Opa, beleza? Hoje eu vou estar dando uma dica para vocês, como vocês testar a sua sonda Lambda com o multímetro, né? Eu tenho ali no carro aqueles leitores, ó, ELM327 OBD2. Eu uso da versão 2.1, mas tem também a 1.5, que é mais completo, né? Mas de repente você não tem esses leitores para você utilizar aplicativo de scanner no seu celular, né? Então, mas se você tendo um multímetro desse aqui, que eu paguei R$ 20, você já consegue estar fazendo essa leitura da sonda Lambda, beleza? Ó, um multímetro e uma agulha, de preferência bem fininha. uma agulha de costurar roupa. Já já eu mostro para vocês. Então, o que eu quero mostrar para vocês é isso aqui, ó. No momento eu estou fazendo a leitura do trabalho da sonda Lambda, mistura rica, mistura pobre, a oscilação dela é para cima e para baixo, né? No gráfico do aplicativo Motor Data OBD. Se vocês for olhar ali, ó, no canto esquerdo está sensor de oxigênio B1S1. Esse B1S1 é a sonda Lambda 1, né? A pré-catalisador. E vocês veem que tem ali de 0 até a maior parte mais alta lá, que está dando 0,8, seria o quê? Esse 0,1, 0,2 seria 100 milivolts, 200 milivolts, 300 milivolts. É você pegar 1 volt de tensão e fracionar ele aí em pedaços menores, né? Então, no caso, olha, você vai ver que ela vai até lá no final, lá perto do zero, mas para cima ela tá vindo até 700 milivolts, passando pouco de 700 milivolts, no máximo aí até 750 milivolts só, e não tá subindo mais que isso, quando ela deveria subir até 950 milivolts. E aí eu vou estar mostrando também a medição nela lá no multímetro para vocês verem, beleza? Então, pessoal, como é que vai ser essa medição, ó? A medição pelo multímetro é aqui, ó. Vai ter multímetro que vai aparecer aqui na corrente contínua, vai aparecer 2 volts, né? O meu, ali, ó, tem 20 volts, aí tem 2.000 milivolts, que é a mesma coisa que 2 volts, né? Então eu vou colocar nessa escala aí, ó, de 2 volts ou 2.000 milivolts. Ponta de prova negativa no negativo da bateria, ponta de prova positiva. Vocês vão colocar aquela agulha que eu mostrei aquela hora, fincada no fio preto. Vou focar aqui, ó, no fio preto da sonda lâmina, beleza? Aí, ó, quando eu colocar aqui, ó, olha lá. Aí mostra, vocês conseguem ver o trabalho da sonda, ó. Tá vindo até 750, 770, né, milivolts. Desce, vai até próximo de, ali do zero ali, de cento e poucos milivolts ali, ó. 176, né, 740. Aí, por aí vocês conseguem ver o trabalho dela, se ela sobe, se ela desce, se ela tá lerda, lenta, né? Se ela está lenta. E aí, um teste também interessante, que nem a minha ali, ela já não tá uma sonda, ela não tá subindo até o máximo que deveria, né? Só que ainda é uma sonda que tá funcionando. E algo que dá para fazer para poder estimular a sonda é o quê? É pegar o descarbonizante, aí vira aqui a borboleta aqui no TBI e abre, né? E aplica um jato de descarbonizante ali. Como ele é inflamável, quando ele chegar na admissão, ele vai enriquecer a mistura. Aí ela sobe mais um pouco, ela vai até os 900 e poucos milivolts ali, beleza? Eu vou estar tentando mostrar para vocês aqui essa parte aí, só um momento. Então é o seguinte, ó. Prendi lá a ponta de prova na agulha com um prendedor mesmo, né? Para não escapar. Tá ali, né? Fazendo o trabalho dela. Como eu tô sozinho, eu ia precisar com uma mão rodar aqui, ó, para poder abrir a borboleta, com a outra eu aplicava o descarbonizante. Como eu tô sozinho, eu vou aplicar apenas daqui no orifício, que dá onde entra o ar da marcha lenta. Ó. Ele vai querer morrer um pouquinho, mas não chega a tal, não. Eu vou estar aplicando e mostrando para vocês como é que ele vai chegar até uns 800 e poucos milivolts, ó. Ó, estimulou por ser inflamável, estimulou, aí ele sobe. Olha lá, 800 e pouco. Se aqui eu fizesse essa abertura aqui, ó, né, dessa forma, e aplicasse os jatos ali dentro, aí entra mais ar e entra mais produto também para ser queimado lá no pistão, né?
Então a... essa parte aqui da medição da sonda, ela ainda ia subir até uns 900 e poucos milivolts. Só que eu tô sozinho, não vou conseguir fazer. Mas vocês entenderam como é que funciona, né? Eu gosto de usar essa marca, mas tem várias marcas boas aí de descarbonizante, até mais barato. E o teste é esse. Se você tá desconfiado da tua sonda aí, faz um teste desse aí. Vê como é que ela vai se comportar. Muitas das vezes a sonda ela trava e o carro fica dando ou mistura rica ou pobre, alguma das duas. E aí você fica doido com o carro fraco, gastão. Você não sabe o que está acontecendo. Às vezes é a tua sonda. Se você tiver um multímetro, esse aí foi baratinho, você já consegue fazer isso aí. Fazer esse teste aí sem você ter scanner. Ou você não tem o scanner também e não precisa pagar para um mecânico cobrar R$120 ou mais para você pra usar o scanner dele, né? Então, para ele fazer uma leitura. Então é isso aí. Fica aí a dica aí para vocês. Querem fazer o teste da sua sonda? Dá para fazer esse teste com o multímetro. A minha já está ficando preguiçosa, não está subindo mais até os 950 milivolts. Aí eu percebi que o meu carro está gastão já de um tempo para cá, então eu vou estar substituindo daqui uns dias. Quando eu substituir também eu vou mostrar, beleza? Então, é um abraço aí com todos, ficam com Deus. E se inscrevam aí no canal Fiesta Dicas Automotivas do meu amigo Lucimário Dantas. Canal excelente, eu sou inscrito no canal, sou membro. E façam parte ali, sejam membros do canal no Telegram também, do grupo, né? Valor vitalício. Se você se tornar membro do canal, você já tem acesso exclusivo ao grupo. E lá a gente vai estar aprendendo muita coisa lá. Eu também estou nesse grupo. E a gente sempre debate muita coisa do Fiesta, dá dicas lá, beleza? Valeu!